A cura e a prevenção das mais diversas doenças só são possíveis através das pesquisas. E este avanço na medicina tem sido frequente na nossa região, mas ainda é preciso ultrapassar algumas barreiras para que os estudos cheguem de maneira efetiva na sociedade. Fosfoetanolamina sintética, nome complicado, mas que promete resultados surpreendentes. Estudada por mais de 20 anos pela equipe deste professor aposentado da USP de São Carlos, a substância experimental é capaz de combater o câncer. Isso porque altera as características das células cancerosas, estimulando o organismo a atacá-las. Fosfoetanolamina é uma substância que o organismo humano tem bastante. Na realidade, você a fabrica ela. Para combater o câncer, você está aumentando aquilo que você já produz. Para muitos pacientes, a cápsula significa mais uma chance. Wilson, que enfrenta há 6 anos um câncer de próstata, não teve dúvidas na hora de fazer o uso da substância e garante que isso ajudou o tumor a regredir. Um grande indicador é o PSA, né? Que é o marcador tumoral da próstata. Ele está baixo, está caindo, significa que ele está quieto. Que é uma grande vitória, um grande avanço na história da medicina, né? As cápsulas eram doadas aos pacientes pela universidade, mas a distribuição foi proibida porque a fosfoetanolamina não é regulamentada e ainda não tem testes clínicos que comprovem sua eficiência. Da pesquisa até o remédio chegar nas prateleiras das farmácias, é preciso percorrer um longo caminho. É necessário uma série de testes em animais e também em grupos diferentes da população. Depois disso, a substância ainda tem que ser aprovada pela Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária. E às vezes a gente perde o paciente antes do medicamento estar no mercado. Então, quanto antes a gente vê o parceiro, melhor. A equipe da doutora Chun, da Unesp de Araraquara, espera por recursos para disponibilizar no mercado uma substância mais eficaz no tratamento do mal de Chagas. Atualmente existe apenas um remédio para a doença. Essa substância, ela tem uma atividade similar ao que existe hoje, porém a toxicidade é bem menor. E isso dá como alternativa de alguma coisa que não existe, né? Quer dizer, você só tem um no mercado. Seria interessante que você tivesse a alternativa de uma outra substância com menor toxicidade. Os pesquisadores do Hemocentro de Ribeirão também pedem mais incentivos. Há pelo menos 10 anos é desenvolvida aqui uma proteína para o tratamento de hemofílicos. Atualmente são feitos testes em animais, mas ainda vai levar alguns anos para o produto final chegar à população. A gente ainda precisa realmente melhorar a formulação e finalizar o produto. Nosso laboratório é pequeno e a gente realmente precisaria de incentivos, né, de investimento para que realmente a gente consiga ter todas as certificações e que aí realmente possa ser um produto viável para a população. No próprio Hemocentro é possível identificar essas diferentes fases da pesquisa. Enquanto umas ainda precisam de mais testes, outras já estão salvando vidas. É o caso da célula-tronco criada para ajudar pacientes que tiveram rejeição no transplante de medula óssea. As células produzidas aqui já são enviadas para 11 centros conveniados em todo o país. Só em Ribeirão, mais de 90 pessoas já foram beneficiadas. O índice de mortalidade desses pacientes que não responde ao tratamento convencional é muito alto, acima de 90%. E fazendo o uso das células-tronco, ele tem uma chance de pelo menos 10% de melhorar essa resposta. A nossa região é um polo em estudos de saúde. Em Franca, estes pesquisadores descobriram que o extrato de orégano age na diminuição do teor de glicose no sangue, o que beneficia os portadores de diabetes tipo 2. A substância apresentou excelentes resultados e já foi patenteada pela equipe. E estamos aguardando agora, né, um contato com uma indústria farmacêutica para prosseguir nos experimentos, né, visando a colocação desse medicamento no mercado. O orégano hoje ele é utilizado como um condimento, né, pela população em geral, então ele não apresenta efeitos tóxicos, então seria um medicamento bastante seguro. Este pesquisador da USP de Ribeirão
Ribeirão não tem dúvidas do grande potencial apresentado pela região nos últimos anos. Mas ainda é preciso ultrapassar algumas barreiras, e não só econômicas, para que os estudos cheguem de maneira efetiva na sociedade. Nós temos também problemas de natureza política na pesquisa e natureza ideológica. Às vezes os profissionais que estão ligados a esse complexo, né, acadêmico, assistencial que nós chamamos, eles têm crenças e podem até inclusive dificultar a pesquisa. Então essas são questões que, né, de natureza política e ideológica, que muitas vezes comprometem projetos de pesquisa que poderiam dar grandes contribuições. Cláudia Prates para o Jornal da Clube.